CRD, Clínica Radiológica Dentária, Avenida 7 de Setembro, Edifício Geoffrey Maia, 505, Sala 803. Olá, bem-vindos. Você está ligado na Plena TV, uma emissora do grupo Folha da Manhã de Comunicação. Eu sou Ivan Machado e este é o programa Saúde em Pauta. Nossa entrevistada de hoje é psicóloga, formada em psicologia pela Universidade Católica de Petrópolis, Rio de Janeiro. Tem especialização em psicopedagogia e psicanálise pela Universidade Federal Fluminense, UF. Com mestrado em cognição e linguagem pela Universidade Estadual do Norte Fluminense, a nossa UENF. É psicóloga da Prefeitura Municipal de Campos, exercendo sua atividade no Hospital Ferreira Machado. Tem experiência em psicologia, com ênfase em psicoterapia, psicanálise, processos perceptuais e cognitivos e intervenção terapêutica. Ela é a doutora Vânia Maria Rocha de Oliveira Tatagiba e vai falar sobre Centro de Valorização da Vida, o CVV. Doutora Vânia, muito obrigado por aceitar o nosso convite de vir ao nosso programa Saúde em Pauta, falar sobre um tema tão relevante, tão importante na prevenção, essa ferramenta na prevenção do suicídio. Muito obrigado. Quer dar uma palavra ao nosso telespectador? Então, assim, eu que agradeço. Como vai? Olá. Olá. E, assim, eu agradeço por estar aqui, podendo falar de coisas assim que eu acho muito importante, falar da prevenção do suicídio, né? Que é um trabalho preventivo de extrema necessidade hoje em dia, assim, até pelo trajeto que eu tenho, né, na minha vida, pelo menos de uns anos para cá, de lidar com jovens em situação de risco nesse sentido. E trabalhar no hospital como Ferreira Machado, que é um hospital em que nós recebemos também várias pessoas com essas histórias de tentativa de suicídio. Então, falar sobre isso é muito importante. Sendo um polo regional, né, no Ferreira Machado, certamente chegam casos não só de Campos, mas de toda a região. Sim. E até mesmo de outras regiões mais próximas, né, do nosso município. Portanto, doutora Vânia tem vasta experiência e vai falar para você, telespectador, sobre um tema que talvez você nunca tenha ouvido falar, o CVV. Essa sigla, ela é a sigla do Centro de Valorização da Vida. Como disse, um instrumento importantíssimo no auxílio a pessoas tentadas ao suicídio. A doutora Vânia vai compartilhar conosco e eu começo o programa perguntando o que é o CVV, Centro de Valorização da Vida. Então, é uma associação que foi fundada em 1962, né? Ela, portanto, tem 57 anos, né? Ela não tem, assim, ela é filantrópica. Sem fins lucrativos. Sem fins lucrativos. É nacional? É nacional, mas ela começa, né, lá em São Paulo, em 62, do modelo, não é copiando, né, mas fazendo uso de um modelo, né, internacional. Né? E com um grupo também leigo, na época, com acho que 17 pessoas, né, que se interessaram por esse tema e dispostos a, de alguma forma, contribuir para o social, para a questão humanitária, e abraçam esse modelo que já era, digamos, apresentado, desenvolvido e trabalhado em outro país. Esqueci o lugar agora, mas eu vou me lembrar. Então, eles copiaram o modelo, que estava indo muito Europa. Bem. Na Europa? Não, um país europeu? Não, peraí. Não vou me lembrar. Não tem problema.
Mas espelhou nesse modelo vitorioso, né? Espelhou nesse modelo, lá estava dando certo, também fazendo uso de telefone, anonimato, né, escuta, pela escuta, fazendo esses atendimentos dessa forma. E eles trouxeram esse modelo para São Paulo e bem, e a partir daí essa coisa foi crescendo, foi ampliando e eles hoje prestam aí atendimento a um número bem significativo de usuários. O que o CVV oferece? Bom, A oferta que o CVV, qual a proposta do CVV? Ele oferece uma escuta especializada. Né? Pessoas treinadas. Pessoas são treinadas, né? vou falar disso. Uma escuta especializada a pessoas que sofrem de algum distúrbio, algum problema emocional grave, né? Está em crise, pessoas com depressão, né? E oferece essa escuta tanto por telefone, via telefone, como pessoalmente, nesse espaço que eles têm também, os espaços, né, de, como é que eu vou dizer, os polos, são vários polos, talvez, acho que em torno de uns 120 polos espalhados por todo o Brasil. No estado do Rio teria quantos? Olha, eu não tenho como lhe dizer. Aqui em Campos ainda não? Aqui em Campos não. Acho que é um processo que está sendo construído, né? Está sendo construído. Isso. Por isso que nós estamos aqui hoje também falando um pouco pra sobre isso. Para dar visibilidade ao CVV. Para dar visibilidade e dar, assim, a devida importância a essa associação. Que faz um trabalho belíssimo. Quem busca ajuda do CVV? Então, quem busca são pessoas que estão acometidas por um sofrimento, no momento, sofrimento que a gente chama de um sofrimento psíquico, pessoas que precisam de uma palavra, pessoas que precisam falar desse sofrimento, mas também pessoas que sofrem de solidão, pessoas que se sentem sozinhas, porque uma coisa é a solidão, Tipo, hoje eu não tenho ninguém na minha casa, sou uma pessoa idosa, vivo sozinha. Também tem essas pessoas que buscam o CVV. Mas pode estar com a casa cheia, está solitária, esse sentimento de solidão, um sentimento de vazio. Já ouvi relatos de pessoas que receberam, esses voluntários, e receberam, assim, telefonemas de pessoas que estavam, tipo, felizes por uma conquista, pessoas com necessidade de falar. Mas a maior busca, a proposta talvez maior, pelo menos é o que eu entendi, seria aquele canal aberto, aquela pessoa na iminência de um suicídio, seria isso? Bom, aí O CVV seria isso? Aí essa questão já é uma questão bem, assim, organizada para eles, em termos de trabalho, Porque daí, quando a pessoa liga, buscando a ajuda, iminência de cometer esse ato, aí o trabalho é bem, organizado, especializado, já é uma abordagem bem diferente, Trabalho é voluntariado? Trabalho é um trabalho voluntário. As pessoas não recebem nada, todos que trabalham no CVV não recebem, Doação mesmo. É uma doação mesmo. Doação do tempo. Desse tempo, tem que gostar de gente também, Tem que doar esse tempo para uma causa em que esteja envolvido pessoas em estado de sofrimento, que também não é fácil, doutor? Sim. Ivan, às vezes as pessoas doam um tempo para ir num lugar ou para fazer alguma coisa, mas que não envolva o sofrimento humano. Lidar com o sofrimento é uma coisa muito difícil. Sim. Então, essas pessoas recebem um treinamento. Geralmente, as pessoas se inscrevem, tem que ter mais de 18 anos, acima de 18 anos. Essas pessoas com disponibilidade de tempo para doar, que gosta de se comunicar ou de gente, de lidar com pessoas, passam por um treinamento, esse treinamento é o CVV que oferece. Esse treinamento para se receber o pedido de socorro, ter a palavra certa na hora exata. Olha, esse treinamento eu acho muito interessante, porque primeiro você aprende a ouvir. Muitas vezes a pessoa está precisando de quem ouça, isso, não é de quem fale.
pois é. E a coisa mais difícil é a gente ficar quieto. É verdade. Não é? O que, que a gente logo de imediato, quando você vê alguém sofrendo, ouve alguém falar, a tendência é ir lá. Logo dá uma receita para ela. É, né? Não, tá, faz tal coisa. Então, é muito difícil se calar, é muito difícil ouvir. Né? Mas não é uma escuta simples, é uma escuta dinâmica. É uma escuta em que você, ao mesmo tempo que você está ouvindo, mas você está também percebendo sinais, né? Fazendo uma leitura daquela pessoa que a gente está lhe comunicando falar, alguma falar coisa. Falar a palavra certa. Às vezes, não pode precipitar logo no início, tem que fazer essa leitura do que a pessoa está falando. É, né? E essa leitura é uma leitura do isso. Aspecto emocional, Pessoa treinada para isso. Treinada para isso, ou seja, o treinamento é um treinamento básico para aprender a escutar, e escutar com respeito e empatia. Isso. Essa empatia e esse respeito é aceitar o outro, o que ele está falando, da maneira que ele está falando, as decisões, a postura, aquilo que ele coloca, respeitosamente, então isso aí... É uma questão empática. Né? O treinamento até envolve tom de voz, que eu acho muito interessante. Né? Eu liguei há pouco tempo para lá, para o CVV, e falei, bom, eu quero perguntar umas coisas, até porque eu ia indicar uns jovens e tal, e queria antes me certificar de que eles poderiam atender a partir da ligação. Então é assim, liguei, aí você tem, sei quantas pessoas na sua frente, a gravação. Aí eu falei, já não está muito bom, né? Fiquei imaginando. Por quê? A gente imagina assim, a gente gosta muito de às vezes fazer uma crítica e tal, mas foi tão rápido que eu fiquei, né? Surpresa, porque daí tinha o quê? Mais 5 pessoas, daí a pouco 3, 2, pá, 1. Porque é uma rede nacional. Esses canais de atendimento disponíveis, acho que poderiam colocar na tela, está aqui. Isso, né? É 188, que é o telefone, que é o número, né? Sim. É oficial, ele tem, né, pouco tempo. Há uma, que há ele uma lei, está... até se não me engano, que a ligação local é gratuita. Não, a ligação. Local, não, né? Local. 188. Por exemplo, quando eu liguei, na época eu estava falando, sei lá, para outro estado, ela é gratuita. Isso tem pouco tempo. Gratuita, a nível nacional. Não só local, melhor ainda, né? A nível nacional. Né? Foi um ganho nosso. Né? Foi um ganho nosso no CVV, no caso. Até porque ele tem uma relação muito estreita com a Organização Mundial da Saúde. Então, eles chegaram a um consenso de que isso é importante. Então, você, telespectador, seria bom você anotar esses números, esse site aí, né? Esse site... Pedido de socorro. Esse site, ele é muito interessante, porque quando você entra no site, você já tem acesso à primeira página, você já pode mandar e-mail, você pode falar também pelo aquele chat, né? Você pode pegar algumas informações, de repente eu quero ou não quero, eu quero ser uma voluntária, nossa, eu estou achando tão interessante tudo isso, vou procurar mais informações. Então, essa página, ela é ótima porque ela oferece aí essas informações importantes. Que bom. Doutora Vânia, eu outro dia até assistindo um programa de TV, vi lá o André Trigueiro, um grande entusiasta do CVV, se não estou enganado, falando ali desse trabalho, me parece até que algum livro que ele publicou, fez uma doação para incentivar a causa, né? Que não tem recurso público, é todo... Vive de doações. Vive de doações e do voluntariado de quem opera o sistema, né? E a senhora... Há 30 anos atua como psicóloga. Como se interessou pelo CVV? Eu atuo como psicóloga há bastante tempo, mas esse trabalho mesmo, assim, direto, com essa população, que eu chamo uma população que está numa situação de risco, que são jovens, né? E a população que eu chamo, assim, de que me preocupa,
porque talvez eu tenha tido mais contato, são os jovens. Eu comecei um trabalho, quando eu estava dando aula na Estácio, com um grupo de alunos que hoje já são formados, são colegas de profissão, né? Mas... Inclusive, eu tenho o prazer de ter como assessora na Câmara uma ex-aluna, a doutora Keila, psicóloga. Nossa, Keila! Que está lá na Alemanha nesse momento. Hashtag volta Keila. Adoro Keila, né? Então, Keila é parceira e ela se apaixonou por esse projeto, um projeto de extensão que nós oferecemos, nós fomos convidados por algumas escolas do município, né? Duas escolas no início, porque a demanda era muito grande na época, de apresentar, de trabalhar com esses jovens e tal. Nós fizemos roda de conversa, isso o quê? Uns 3, 4 anos atrás, não me lembro bem a época. E nós fomos para lá, os alunos, um grupo de alunos, que apresentavam em sala de aula alguns temas relacionados à adolescência na contemporaneidade. Então eram temas do tipo gravidez na adolescência, uso de drogas. E eles apresentavam belíssimos trabalhos, anorexia, coisas assim. E eles apresentavam belíssimos trabalhos em sala de aula com tantas informações... Nós estamos caminhando para o finalzinho do programa. Tá. Eu acho que nós vamos precisar desdobrar esse programa outro dia, doutora. Agora então, eu queria deixar esse finalzinho do programa, 30 segundos, para a senhora fazer uma consideração final com o nosso telespectador. Então, foi assim que eu conheci o CVV, né? E, assim, acredito que é assim, de grande ajuda é esse telefone, o trabalho deles, o telefone de 188 de utilidade pública. É, eles têm uma técnica, eles têm um conhecimento e eles trabalham justamente naquele momento do imediatismo. O jovem, ou as pessoas que estão em sofrimento, né? Eu estava falando dos jovens, mas as pessoas que estão em sofrimento, ela tem uma coisa do imediato, né? Então, quando ela consegue ser atendida, ser ouvida de alguma forma, quando ela busca ajuda, porque também é importante que ela faça isso, ela vai ser ouvida. Então, assim, e falar disso, né? Nós estamos aqui hoje falando sobre um assunto que deve ser o tempo todo, né, retomado, a necessidade de falar da dor, né, a necessidade de pedir ajuda. Então, é importante falar sobre isso. A consideração que eu faço é vamos falar, vamos pedir ajuda de uma forma clara. Nós temos aí alguns instrumentos, né, que é um telefone, a gratuidade, um caminho que a gente pode percorrer aí sem buscar ajuda, sem pedir ajuda de outras formas. Porque às vezes pedimos ajuda usando drogas, né, andando em moto que a gente atende lá, sem capacete, e, enfim, a auto, né, mutilação, a própria tentativa de suicídio é um pedido de ajuda. Então, se a gente tem uma via, né, menos danosa, vamos fazer uso dela. Então, você, telespectador, 188 é aquele que está aguardando, se você precisar, a sua ligação para um socorro imediato no seu problema. Doutora Vânia, agradeço muito a sua presença aqui no nosso programa. Sei que a senhora vai estar na Câmara... Terça-feira, se não me engano. Não faça isso. Numa preliminar, e junto com outros colegas, na preliminar sessão da Câmara, falando sobre esse tema. E você, telespectador, está convidado para terça-feira na Câmara de Vereadores, a partir das 17 horas. Este foi o programa Saúde em Pauta. Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pela sua audiência. E até a próxima semana, aqui na Plena TV. Do grupo Folha da Manhã de Comunicação.
IOF, Instituto Odontológico Norte Fluminense, salas totalmente climatizadas e equipamento de alta qualidade. Rua Cornélio Bastos, número 17.